Fala galera, ontem eu gravei um vídeo jogando Among Us com os inscritos e vou postar aqui no canal. Não vai ser um vídeo longo, então fica até o final e valeu! Não entendi esse final. Que loucura! Então é isso, espero que você tenha gostado. Se gostou, deixa seu like, se inscreva no canal. Muito obrigado quem assistiu até aqui. Vai ter retrospectiva 2020 aqui no canal também. E se você quer jogar comigo, fazer um vídeo, só me chamar no Instagram. O link tá aqui na descrição. E é isso aí. Então assistem o vídeo que tá aí no lado também. E é isso aí, valeu. Um forte abraço. Fui. Tchau.